mais legal foi poder falar sobre conceitos que, além de ampliar a nossa consciência sobre um monte de coisas que nem passam só por escrever, né? Acho muita aplicação prática no nosso dia a dia. Acho que vai ser de muita utilidade no nosso trabalho, vai enriquecer muito. Eu, de verdade, fiquei muito feliz e recomendo. Então, eu acho que isso realmente vou carregar para a vida inteira e recomendo. Quem fizer, sai uma pessoa melhor daqui. Convidarem mais pessoas. Além de ser um final de semana super produtivo, o fato que você vai ficar pra vida, essa mentinha tá na cabeça. Façam, tá aprovado. É isso, muito bom.